Hoje o novo arcebispo da Arquidiocese aqui de Londrina. Pois é. Dom Jeremias Steinmetz deve tomar posse em agosto. Dom Jeremias Steinmetz tem 52 anos e durante 6 foi bispo de Paranavaí. Seu lema episcopal é: reconheceram-no ao partir o pão. Não se pode viver só de pão. Necessitamos de algo mais. Este alimento é Jesus. Ele é muito dinâmico pelo trabalho que ele realizou em 6 anos lá em Paranavaí. Com certeza, ele tendo aqui 20 e tantos anos pela frente, porque o bispo se aposenta ou fica emérito aos 75, ele poderá realizar realmente um trabalho profícuo, fecundo, na arquidiocese. A formação acadêmica de Dom Jeremias também é relevante no papel que será desempenhado por ele à frente da Arquidiocese de Londrina. Ele fez mestrado em liturgia pelo Instituto Salmo Anselmo em Roma e poderá contribuir com a formação de novos sacerdotes. Porque nós, como bispos, temos a responsabilidade da formação dos novos padres. A nomeação do novo arcebispo de Londrina foi feita pelo Papa Francisco na manhã desta quarta-feira. O anúncio oficial em Londrina foi feito pelo administrador apostólico Dom Manuel João Francisco, que agora retornará a Cornélio Procópio. Durante a coletiva, foi feita a leitura de uma carta escrita por Dom Jeremias, em que ele saúda a comunidade e se compromete com os projetos da arquidiocese. É dar continuidade justamente a essa caminhada desses dois projetos, das Santas Missões Populares, que nesses 5 meses que eu estou aqui presente, eu acho um projeto de pastoral assim fabuloso, de organização pastoral das paróquias, das comunidades, e o 14º intereclesial, que complementa o trabalho das Santas Missões Populares. Senhor, dá-nos sempre deste pão. Amém. E a pedido da nossa produção, o novo arcebispo de Londrina enviou uma mensagem para nós londrinenses. Prezado povo de Deus da Arquidiocese de Londrina, é com muita alegria que recebi a nomeação para ser o vosso bispo. E espero que todos vocês me acompanhem na oração e na torcida para que todos os nossos desejos, meus e vossos, possam realmente se tornar realidade, né, através do nosso trabalho nos próximos anos. A graça de Deus certamente há de nos acompanhar. Eu agradeço a Deus, acima de tudo, por essa confiança, pelo amor, pela misericórdia que tem depositado em mim. Mas também agradeço à Igreja, na pessoa do Papa Francisco, que me nomeou e assim, através disso tudo, quero vos abençoar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.